Nós vamos embarcar agora direto aqui da Rede Record para Campos do Jordão. Lá nós vamos mostrar a casa da Igreja Universal, que foi alvo da onda de ataques neste final de semana pela Rede Globo. Você vai conhecer com detalhes o imóvel, que é utilizado por bispos e pastores da igreja. Menos de uma hora depois, pousamos no terreno de uma pousada próxima à casa. Ela fica no alto desta montanha. Em meio a um seminário religioso, encontramos o bispo Clodomir Santos, apresentador do programa Fala Que Eu Te Escuto e responsável pela igreja no Brasil. Logo de cara, ele diz que não é segredo para ninguém que a casa pertence à Universal e explica os motivos do investimento. Primeiro, privacidade, que nós não tínhamos quando nos reunimos em hotéis. E segundo, nós economizamos muito dinheiro, nós gastávamos muito dinheiro com hotéis, porque ou fazemos reuniões com os bispos do Brasil, ou então o bispo faz com os bispos dos países. Ele nos leva para conhecer a casa, inspirada na arquitetura tradicional de Campos do Jordão. Os jardins, a sala, a cozinha, as 16 suítes, o campo de futebol, a sala de reuniões. É um amplo espaço preparado para reunir dezenas de...